Que isso? Roubaram minha moto. É normal isso? Eu não sei. Nossa, pai, meu gráfico tá tão ruim porque tá muito rápido, pai. Marcos, eu tô aí na lama. Vou tentar uma vermelha, vai. Uma Ai, Honda. meu Deus. Peguei uma Honda agora. Ai, você pegou uma Honda. De novo? Tem que resetar muitas vezes. Eu vou ficar atolado na lama sempre? Tenta resetar, pai. Pera aí. Deixa eu ver se ele sai, se eu vou pra lá. Não, ele não sai. Resetar de novo? Agora, resetar. Oh, yeah. Nossa, tem um parque, olha ainda. Tem um parque de moto. Agora, consegui. Onde você tá? Eu vou até onde você tá. Ai, dá pra trocar marcha, ó. Segunda. É. Vira! Ai. Capotei. Tô em segunda, ó. Vou ter terceira agora, hein, ó.